Éramos em três, eu, Matheus e o William. Não sabíamos como havíamos parado ali. Tudo que a gente sabia é que tínhamos que sair logo daquele lugar. Que porra tá acontecendo aqui? Sei lá, quando eu percebi já estávamos aqui. Bom, eu acho que... Vambora, vem. Tenho certeza que aquela ideia, que a maldita ideia da gente ir pro meio do mato foi do Matheus. Ai, droga! Cortei minha mão. Porra, a gente tá no meio do mato, sem comida, sem abrigo, sem porra nenhuma, e você resolve cortar a mão? Calma, cara. Calma o caralho. Por que você e ele não se unem logo e resolvem virar emo de uma vez? O que esse emo tem a ver com isso? O Caio estava muito irritado. Ele devia estar bem assustado. Ele não costuma agir dessa forma. O William acha que sabe de tudo. Eu acho que ele devia calar a boca, sabia? Cala a boca, velho. Eu acho que a gente devia... Cala a boca, Matheus! Eu só queria que me deixasse falar. Eu sou o câmera. Onde é que eu tô? Será que eu tô em Alagoinha? Você tá vendo água aqui por acaso, idiota? Ah, você ainda tá aqui. É, eu tô aqui, cara. Eu tô procurando água e você fica dormindo o tempo todo, Eu caralho. não tava dormindo, eu tava desmaiado. Como desmaiado? Eu vi você dormindo o tempo todo e eu aqui caçando água. Eu caí da árvore procurando água. Procurando água em cima da Eu tava árvore. na trilha perto do riacho ali. Cala a boca, Matheus! Eu estava procurando água e finalmente achei um riacho. Mas não foi a única coisa que eu encontrei. Também achei uma forma da gente sair. O que aconteceu com o seu cabelo? O que aconteceu com o meu cabelo? O que aconteceu com o seu cabelo? O que aconteceu com o meu cabelo? Eu precisei cortar pra fazer fogo. Eu tava com frio, eu precisava me esquentar. Tá bom, mas o que aconteceu com o seu cabelo? Eu queimei. Ah, ele é muito arrogante. Ele não consegue perceber quando a gente tá tentando ajudar. Acha que ficar gritando vai resolver os nossos problemas. Desde o dia que a gente veio pra cá, eu dei tudo de mim. Eu tava tentando conseguir tudo. Fogo, água, comida. Só que o William é um vagabundo, mano. Ele só quer saber de dormir, ele só quer saber de me encher o saco. Eu acho que eu tô esquecendo alguma coisa. Eu vou comer. Caralho. Que barulho é esse? Sim, até que tem. Que porra é essa? Tiro de madeira é fogo. Ai, que porra tá acontecendo aqui? Quem é você? Quem sou eu? Quem é você? Quem é esse cara? Eu sou o câmera. Ah, para de graça, cara. Tá rindo de quê? Vocês também não sabem como vieram parar aqui, né? Então, cara, quer um copo d'água? Obrigado, cara. Então, a Paula terminou com a namorada porque ela colocou alguns cheetos dentro. E com o Paulito. Que também é outro safado, cara. Sacanagem. Sim, mas isso se resolve com o tempo. Eu sempre digo, destino de madeira é fogo. Mas e quanto a vocês? Sempre foi vocês dois? É, só nós dois mesmo. Não, pera aí, na verdade eu acho que tem mais alguém. O câmera! Eu sou o câmera. Que legal. É, não me faz muito tempo que eu estou aqui. Eu ainda me lembro que eu estava em casa mexendo no celular. Quando me dei por mim, eu já estava aqui. Eu tive que me adaptar muito. Tinha que criar tecnologias para conseguir comida. Eu lembro quando eu achei a água. Foi um dia memorável. Sim, sim. Ei, onde você arrumou esse tênis? Ah, eu achei numa árvore. Que legal. Sentiram a minha falta? Gustavo? É Matheus. Isso.
E quem é esse cara? Quem sou eu? Quem é esse cara? Ah, é um cara que andava com a gente. Por que você nunca me falou dele? Eu esqueci. Pois é, vocês sempre me interrompem. E agora eu vou... Eu tô com uma fome. Porra, eu tô falando. A gente podia sair pra comer, né? Vamos acabar com isso de uma vez. Caralho. Por que aquele cara quer matar a gente? Eu não sei. De onde veio essa faca? Cinema, cara. Cinema. Eu acho que tem algo acontecendo com o Caio. Não sei por que vocês correram. Se vocês sabem que vai acabar igual o seu amigo Caio. Calma, Matheus, a gente pode resolver isso. Eu sei perfeitamente o que... Só um minuto. Alô? Ah, sim, eu posso falar. Não, eu tô meio preso aqui, mas daqui a pouco eu tô aí. Eu quero bloquear dele. Sim, sim. Para, velho. Pegando o final aqui, o meu não pega nada, cara. Não, cara. Mas enfim, vamos acabar com isso? Nunca. Não. Ah, eu dei esse perdido por aí. Sim.